Vamos meter duas aqui e já era, velho. Só pra limpar um pouquinho. Vai nem fundir, não vai acontecer nada, tá ligado? Mas só pra deixar ao redor do meu personagem aqui. Mano, eu vou atacar, foda-se. Puta que eu pariu! Caí no bait da IA, mano. ChatGPT, filha da puta.